Domingo, 9 de maio, Dia das Mães. Quem abre o Fantástico de hoje é a mãe de Paulo Gustavo, o ator e humorista que nos deixou esta semana, cedo demais, vítima da Covid. Dona Dea Lúcia foi a inspiração para Dona Hermínia, personagem de sucesso fenomenal no teatro e no cinema. Uma mãe esquentada, desbocada e amorosa, que conquistou os brasileiros. Na ficção e na vida real, essas duas mulheres tão importantes para o Paulo Gustavo têm em comum a força diante das adversidades. Força que Dona Dea tenta reunir, agora mais do que nunca, para suportar a dor da perda. A gente só vai falar se a senhora tiver condições, tá bom? Eu vou falar. Eu vou falar. O meu filho merece que eu fale. Dona Dea, primeiro eu gostaria de agradecer a senhora por estar nos recebendo, por estar conversando com a gente, porque o amor que as pessoas sentem pelo Paulo Gustavo se estende à senhora como mãe dele. Carinhosamente, todos querem saber como a senhora está lidando com esse momento. Ô, Renata, assim, eu fiquei durante 53 dias rezando, pedindo a Deus que me desse força. A morte é uma coisa certa na vida da gente. A gente só espera que uma mãe vá na frente, porque é muito duro, Renata. Não tô bem, mas eu sou capaz de rir. Eu, quando conto, falo dele, eu conto as coisas, eu rio, porque ele detestava. Quando eu chorava, ele dizia, lá vem mamãe. Então, eu tenho que ter força, Renata. Chegar em Recife, você quer fazer o quê? Ah, eu quero conhecer as praias, né? Eu trouxe meu... Conhecer as praias é maravilhoso, né? Porque você, pro tubarão, é um egg cheeseburger, né? Eu quero agradecer o povo brasileiro, todo esse apoio que eles me deram de oração o tempo todo. Eu não sabia do tamanho que meu filho representava. Ele passou que nem um cometa pela vida. Você acredita que ele estreou num dia 4 de maio, às 9 horas da noite, e morreu num dia 4 de maio, às 9:12 da noite? Ele começou um ciclo e terminou um ciclo. É incrível. Tudo dele é muito incrível. E a relação de vocês dois sempre foi de cumplicidade? A gente brigava muito, tá? Eu zangava com ele porque ele tinha o mesmo temperamento meu. Quando a gente fecha os olhos assim, se a gente ouvir você falando e ouvir ele falando, a gente quase que se confunde, é o mesmo jeito, é a mesma voz. E o que que a Dona Hermínia tem da Dona Dea? Tudo. Dona Hermínia tem tudo. Eu já mandei você entrar dentro desta merda, deste chuveiro! Eu vou se eu quiser. Se eu quiser, sua imunda! Eu sou ao mesmo tempo que eu zango, eu falo palavrão, vem cá e não sei o quê. Pô, essa menina questiona tudo, né? Ela não questiona esse cabelo dela não, ridículo, de dois andares? Não sabe se você quer ser crespo, se quer ser lisa, confundindo a gente? Sai fora, igual um poodle. Ele falou assim, eu vou escrever uma peça, eu vou ficar rico, eu vou falar tudo de você, essas suas maluquices. Aí eu falava assim, vai escrever uma peça? Foi expulso de duas escolas? Você vai escrever uma peça? Ele falou, você vai ver. E assim nasceu Minha Mãe é uma assim Peça. Assim nasceu Minha Mãe é uma Peça. Mas eu não sabia como seria essa mãe, né? Espera 9 meses pra nascer, sofre, quando nasce só dá na cara da gente. Quando eu olhei aquilo, eu botei a mão na cabeça, falei, você é louco, isso não vai dar certo, Paulo Gustavo. Ele falou, mas por quê? Ué, essa mãe é você. Mas era eu, era minha mãe, era minha avó. Eram características das mulheres da família. Das mulheres da família, que são todas mulheres fortes. A relação da Dona Hermínia, né, ela extrapolou as telas, ela extrapolou a ficção e ela virou um símbolo. Exatamente. De mãe, ela virou um exemplo. Muitas mães passaram a aceitar os seus filhos depois que ela mostrou a aceitação do filho gay dela, né? Exatamente. O que você tá fazendo aqui, meu filho, é muito bonito.
Você vai inspirar muita gente. Eu tô muito orgulhosa, meu filho, de você tá seguindo o caminho do amor. Eu fico triste, eu tô triste, muito triste. Mas meu filho deixou um exemplo maravilhoso contra o preconceito. Meu filho casou, meu filho formou família, meu filho foi amado, ele constituiu tudo. Eu tenho dois netos maravilhosos, mas isso porque ele teve uma família que segurou, que deu amor a ele. Durante um ano, a gente viajando o país, até as crianças nascerem, eu terminava o espetáculo falando que a homofobia era crime e que a corrupção mata, Renata. E roubar na pandemia é assassinato. Eu chorei com cada mãe e choro. E vou continuar chorando. Mas essa luta vai ser minha. Eu vou lutar agora e vou falar o tempo todo. Desculpe o meu desabafo, Renata. Na pandemia, cada morte de um filho, eu chorava por essa mãe sem saber que meu filho ia passar por isso. Qual a maior lição que o Paulo Gustavo deixou pra você, Déia? Eu só posso definir o meu filho com a palavra amor. Ele acordava preocupado com a família. Primeiro dinheiro que eu ganhei na vida, eu comprei a primeira coisa pagou que eu fiz... os planos de saúde, as dívidas de eu todo paguei mundo. As dívidas da minha família toda, e os planos de saúde, ninguém tinha plano, eu botei plano pra todo mundo ter plano de, saúde. E o que ele estaria falando pra você nesse momento? Ô mãe, você vai dar uma entrevista no Fantástico, cuidado com o que você vai falar, que você acaba com a minha carreira. Ai, Déia, só você, pra nos fazer rir. Ué, a última palavra dele não foi rir, é sinal de resistência? É isso, eu falo dele, eu rio. Não tem jeito, nada dele pode ser muito sério, a não ser a dor da saudade. A dor da saudade e dele não poder viver mais, dele não poder criar mais, para os filhos dele conhecerem o tamanho que tinha aquele pai. É neles que você vai se apegar. Neles que eu vou me apegar, exatamente. Vai ser com eles, vou agarrar eles, tá? Eles vai ter que dividir eles com a gente de qualquer maneira. Thales é magrinho, eu dou uma chave de braço nele e fico com os dois. Caribe já é incrível, com irmã. A Juliana, irmã do Paulo Gustavo, decidiu entrar, sentar-se ao lado da dona Déia para falar da relação dela, que sempre foi muito próxima do Paulo. Né? Você está em condições de falar, Juliana? O que, que você quer falar? Eu fico assim 24 horas, eu rezei 24 horas, 54 dias. A relação de vocês era muito próxima, né? Não é próxima, é colado. Ele é minha metade, entendeu? A gente é melhor amigo, melhor amigo, melhor amigo. A minha mãe é uma rocha, eu deveria estar consolando ela. Mas ela que faz isso 24 horas por mim. Porque ela tá aqui comigo, ela que vai tomar conta de mim. Ela que vai tomar conta de mim, eu falo pra ela. Chora, reza, mas você vai ter que tomar conta de mim. Seu irmão passou a bola pra você e você vai ter que ficar. Eu já falo isso pra ela. Pra ver se... Ela tem que ser forte. Em um outro momento da entrevista, o pai de Paulo Gustavo, Júlio, e a esposa, Penha, que o Arthur chamava carinhosamente de mãe drasta, também se juntaram à dona Déia e contaram um pouco sobre a família em que Paulo Gustavo cresceu. Eu tinha ciúme de Penha. Ciúme de Penha, não é com ele, não. É de Penha com os filhos. Que a cor de mãe, o filho é meu. Ah, você tinha ciúme dos filhos. É, dos filhos. Bem dona Emília, né, Déia? É, isso aí. E eles sempre moraram com a mãe, nunca moraram só com o pai? Não, foram morar com o pai, sim, porque Paulo Gustavo dava ataque, brigava, era genioso. Um dia, tudo ele dizia assim, vou morar com o papai, vou morar com o papai. E um dia eu peguei um saco plástico, fui botar nas roupas dele, vai morar com o papai. Mas eu saí atrás dele na rua.
Eu ia, catava, agarrava ele, ia buscar ele no Rio de Janeiro. Na boate. Eu ia buscar ele na boate, eu metia a mão nele. A última vez, ele tava numa boate, em Botafogo. Aí eu quis entrar na boate pra pegar ele. Eu digo, eu vou entrar. Quando ele entrou no carro pra vir embora, que eu peguei o carro de Júlio, emprestado, aí eu ajoelhei no banco da frente e vim metendo a mão na cara dele até Niterói. De Botafogo até Niterói. Desliga o telefone na minha casa e você vê se não aparece nessa boate de camisola. Essa história foi parar em um dos filmes de Dona Hermínia. Ô, mãe, você não pode estar normal. Claro que eu não tô normal. Alguém fica normal dentro dessa boate que nem um videogame com essa música ridícula. Eu dizia assim, é gay, pode ser gay, mas tem que estudar. Porque Júlio é quietinho, Júlio não é de briga. E eu meto a cara na frente e brigo. Ou por ele ou com ele. Juntos, eles contaram como foram os últimos momentos de Paulo Gustavo. A gente foi chamada no hospital e a gente, porque ele teve morte cerebral. E nós quatro, Juju, Júlio, eu e Penha, ficamos ali. Ficamos ali. Juliana com uma mão, a mãozinha dele, eu na outra, o Thales no pé. Eu na cabeça. E ele, Júlio, fazendo carinho na cabeça, eu chamei Penha. Eu falei, vem cá, Penha. Segura aqui comigo, porque você também participou da vida deles. Aí cantamos a oração de São Francisco. Porque era, ele sempre pedia, desde pequeno, para eu cantar a oração de São Francisco, eu cantava. Foi diminuindo. A frequência foi caindo, até ficar piscando igual. E pronto. Durante a oração. Aí parou, nós fechamos a cortina e saímos, né? Foi uma despedida bonita. É um eterno. Ele fez o Brasil rir, ele fez o Brasil orar, ele fez o Brasil chorar. E agora tá fazendo o Brasil sentir muitas saudades, né? Muito. Verdade.